Fala galerinha, beleza? Sejam bem-vindos mais uma vez a CMX e hoje eu vou apresentar a vocês um equipamento novo que acabou de chegar, uma furadeira de bancada de 5 oitavos, uma furadeira maior do que a que a gente usava aqui. Nós já estávamos sentindo necessidade de adquirir esse equipamento, acabamos de comprar e fizemos algumas modificações e vamos compartilhar com vocês um pouquinho das diferenças da furadeira que a gente tinha antes para essa que chegou agora, e vocês vão descobrir também quais foram as modificações que a gente fez, tá bom? Então, vem com a gente e vamos conhecer esse equipamento. Tá aí, galera, as nossas furadeiras de bancada, as duas, tá? FSB-13P e FSB-16P, todas duas da marca Schuss. Quem já vem fazer serviço com a gente aqui há algum tempo, conhece essa maquininha do meu lado esquerdo, FSB-13, que eu vou passar a apresentar a vocês nesse exato momento. É uma máquina pequena, as brocas que ela suporta vão até a medida de 13 milímetros, porque ela possui um mandril de meia polegada, tá certo? Meia polegada, aproximadamente 13 milímetros. É uma máquina que tem iluminação própria, bem bacana isso, quando você vai furar alguma coisa, você visualizar o ponto onde a broca toca. A gente tem aqui a regulagem de altura da mesa, você folga essa chaveta, desce e sobe manualmente, forçando aqui a mesa até o ponto de regulagem que você deseja. Ela também ajusta a inclinação para os lados dessa mesa, caso você queira fazer um furo na diagonal, tá certo? Essa máquina é equipada com motor de 1/3 de cavalo, um motor relativamente fraco, tanto é que quando a gente liga o equipamento, eu consigo segurar o mandril e frear essa máquina, tá certo? Isso era um problema porque muitas vezes a gente tinha que fazer furações maiores e não conseguia, porque a máquina acabava freando, né? A gente usava uma broca mais grossa. Essa parte de cima aqui que eu acabei de abrir é onde fica as polias com a relação de velocidade dela, tá certo? Nós temos aqui de 620 RPM a 3.100 RPM, conforme a gente vai substituindo essa correia de cavidade a cavidade do lado direito e lado esquerdo. Logicamente, quando a gente tem aqui uma relação para maior velocidade, a gente perde força. Tem para maior força, a gente perde velocidade. Ela, com essa configuração que vocês estão vendo agora, ela está aí com exatos 620 RPM, ou seja, está na menor velocidade possível e no maior nível de força que ela consegue gerar. Então, trabalhando com essa máquina, a gente sofreu um pouquinho, porque na hora de fazer furos de uma bitola maior, já 12, 13 milímetros, já bem próximo ao limite do mandril, ela ficava freando, aí a gente tem que refrigerar a broca, a gente tem que estar pegando leve com a máquina, tem que estar virando o outro lado para reabrir o furo, é bem chato, tá bom? Então, em função disso, surgiu a necessidade de adquirir a FSB-16P. Essa máquina maior que vocês estão vendo, e logo vocês percebem que existe uma diferença grande de proporção. Inclusive, o que eu consigo colocar aqui entre a mesa e o mandril pode ser muito maior do que eu consigo colocar na 16, na 13P. Essa máquina também, a mesa ajusta, porém não manualmente como a de lá. Essa daqui você frouxa do mesmo jeitinho aqui a trava. Mas para descer e subir a mesa, a gente tem uma manivela. Então o ajuste é muito mais fino e preciso para subir e para descer. Ajustou onde você quer, você trava e está aí a máquina totalmente operacional. Falando em medidas, esse mandril daqui é um mandril de 5 oitavos. Ele comporta brocas de até 16 milímetros. Lado a lado vocês já percebem que tem uma diferença grande. E talvez, para quem não está habituado com essas medidas, a diferença entre 5 oitavos, né, que é 16 milímetros aproximadamente, e meia, que é 13 milímetros, parece muito pouco, mas não é. Vou mostrar aqui para vocês, lado a lado, uma broca de 13 milímetros e uma broca de 16. Com essa máquina pequena, eu só consigo usar uma broca no máximo até essa bitola aqui. Tá bom? Com a de cá, eu já consigo usar uma broca mais grossa. Essa daqui, ó. Broca de 16. Beleza? Aí o que que acontece? Fui fazer uns testes
de furação com essa máquina grande e achei muito fraquinha. Ela vem com um motor de meio cavalo. Meio cavalo já é mais forte do que o da outra, que era um terço. O motorzinho dela é esse, motor original da 16P. É esse aqui, motorzinho de meio cavalo. Então, por achar insatisfatório a força desse motor, que eu também conseguia parar na mão, eu acabei adquirindo um motor da marca Schuss também, de 3 quartos de cavalo. Aproveitei, fiz a adaptação da polia, que é a parte mais complexa, mas não tem trabalho nenhum. Só foi reabrir o furo central, que ele vem aqui com a bitola de 14 mm, e aqui ele está com 16 mm. Fazer um rebaixo na parte inferior, para que ele comporte o eixo, e a própria fixação do motor anterior ficou igualzinha daqui, não deu trabalho nenhum. Plug and play, tá joia? Então aqui em cima você tem as trocas de correia dela, permanecem as mesmas velocidades da original, de quando ele veio com o motor de meia, porque esse motor que foi colocado aqui também é motor de furadeira, e também dá a mesma rotação que o motor menor, que é 1700 RPM. Aqui em cima você tem a escala de velocidades. Como vocês podem perceber, nós temos 12 possibilidades de velocidade diferente, partindo de 360 RPM até 3060, tá ali. A gente faz isso substituindo a posição dessas correias. Fechou, vamos ligar a máquina. Bem silenciosa, essa zoadinha que vocês escutarem, porque a tampa aqui está aberta, ó. Se a gente fechar aqui e colocar o parafusinho dela, ela para de fazer esse barulho. E vou fazer já já um teste de furação nessa máquina com a broca de maior calibre, para vocês verem que ela não freia. O cavaco chega a ficar incandescente, mas não freia em função da capacidade do motor de 3 quartos, que eu acho perfeito para o limite máximo de furação dessa máquina, tá bom? Segura aí que eu vou mostrar para vocês. Vamos começar então o teste de furação, teste de potência com a FSB16P da Schuss, recém-adaptado motor de 3 quartos, e vamos ver como é que ela se comporta. Ligamos aqui a máquina, ok? Primeira coisa que a gente nota é que é impossível parar esse mandril com a mão. A mão machuca, fica vermelha, mas não para. E esse acoplamento de engrenagens que eu fiz aí não é o mais forte. Ainda tem mais 4 relações para chegar no mais forte dela. Vou começar aqui a furação, puxando aqui o mandril. A barra está presa ali pelo sargento. Fez um furo direto, tá bom? Fez um furo direto de 15 milímetros, sem parar, sem refrigerar a broca, e cortou que nem manteiga. Tá aí, ó. Super aprovada a maquininha. Necessidade apenas de fazer esse upgrade que eu falei aí, troca do motor. Acho que é importante se pensar nisso, porque das máquinas que a gente tem de 5 oitavos no mercado, essa é a melhor custo-benefício. Preço muito bom. E te dá também uma série de vantagens. Só o motor que vem um pouquinho fraco, mas isso é padrão para as máquinas de 5 oitavos. Por incrível que pareça, todas elas, quase todas elas, né? Só vi uma marca lá, era uma marca chinesa, não quis arriscar. Vem com um motorzinho como esse aí, motor de meio cavalo. Então, feito o upgrade nela, tinha motor de meio cavalo, agora motor de 3 quartos, fura desse jeito que vocês estão vendo. E o motor que era dela, esse que eu mostrei agora há pouco, provavelmente vai passar a equipar ali a minha FSB13P, antiga, mas boa e velha máquina de trabalho que tanto nos ajudou até hoje a desenvolver os nossos serviços aí para essa galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aproveite, por favor, para se inscrever, dar aquele like. Se ficou alguma dúvida, pode colocar nas descrições, que na medida do possível a gente vai estar respondendo. E tudo de bom a vocês, um excelente dia. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente!